Que dia bom pra fazer um inbox, hein? Inbox super humilde, caraca. Tava precisando de uma fita LED. Comprei uma fita LED neon. Vou deixar o inbox aí. Inbox de humilde. E eu tenho um Nintendo Switch Lite que eu comprei recentemente, trabalhando e juntando. Paguei em torno de uns R$ 1.400, né? Aí eu comprei uma case, e daí já veio com película, veio tudo certinho.